pastor. Quem é pentecostal gosta dessa parte, irmão. Lá no tempo dos juízes, Gideão, lá no capítulo de número 6, para conquistar, para vencer, o que foi feito lá? Barulho, eu vou tocar trombeta, vocês vão quebrar cântaro. E a multidão se assustava porque tinha barulho. Segundo Crônicas capítulo 20, Josafá e as multidões tocando trombeta e cantando, fazendo barulho. Paulo e Silas na prisão, cantando e orando com voz audível, fazendo barulho. Jesus entrando em Jerusalém e as crianças cantando Hosana, Hosana nas alturas. Os sacerdotes disseram: manda calar a boca. Jesus disse: se eles se calarem, as pedras vão clamar. No teu glória a Deus, demônios estremecem. No teu aleluia, no seu louvado seja Deus. A gente equilibra a reverência para entender a palavra, e o barulho como quem entendeu a palavra. A reverência no silêncio para entender, e o barulho do aleluia e glória para provar que captou a mensagem. Glória seja dada ao nome de Jesus. 6 dias calai, mas quando chegar o dia de falar, não é para falar, não é para sussurrar, é para gritar.